Olá, tudo bem com vocês? Hoje o nosso vídeo é sobre como encontrar a pessoa certa para ter um relacionamento. Se você está aqui no canal, né, pela primeira vez, ou se você ainda não é inscrito no canal, eu vou pedir para que você se inscreva. Clique no sininho para que você receba as notificações dos novos vídeos, porque toda semana nós temos vídeos novos. E aí, né? Onde eu posso encontrar a pessoa certa para ter um relacionamento? Muitas das vezes, né, eu recebo essa pergunta de algumas pessoas através das redes sociais ou até mesmo pessoalmente. Como eu posso encontrar, né, onde vive essa pessoa? Onde eu posso conseguir encontrar a pessoa certa para casar? Primeiro de tudo que eu quero dizer para vocês aqui hoje. Vocês são a pessoa certa? Vocês são a pessoa que vocês estão procurando? Por que que eu falo isso? Porque por mais que muitas pessoas falem que os opostos se atraem, isso não é verdade. Geralmente os semelhantes se atraem e geralmente, né, os semelhantes buscam pessoas com as mesmas características. Então vou dar um exemplo aqui para vocês. Se você está buscando uma pessoa que tenha uma religião, que seja frequente numa religião, você é dessa religião que você está buscando? Você frequenta essa mesma religião? Porque se você não frequenta, a possibilidade de vocês se encontrarem se torna mais difícil. Por que que eu falo isso para vocês? Porque geralmente as pessoas querem encontrar aquilo que elas não são. Então, eu quero encontrar uma pessoa que seja bem-sucedida, uma pessoa que more no lugar tal, uma pessoa que tenha hábitos saudáveis, uma pessoa que seja responsável. Mas aí eu volto a pergunta para vocês. Vocês são tudo isso que vocês estão procurando? Porque se a gente está procurando uma pessoa com hábitos saudáveis, a primeira coisa para a gente encontrar essa pessoa é a gente também ter hábitos saudáveis. Porque se eu tenho hábitos saudáveis, provavelmente eu vou frequentar os mesmos lugares. Então, eu vou frequentar uma academia, eu vou frequentar uma feira, eu vou frequentar lojas de produtos naturais e aí possivelmente eu posso encontrar essa pessoa que eu estou procurando. Buscar uma pessoa ali com as qualidades, com os desejos que você sonha, você precisa se tornar essa pessoa. Porque se você está buscando uma pessoa de hábitos saudáveis e você não tem hábitos saudáveis, provavelmente você não vai encontrar. Porque essa pessoa que tem hábitos saudáveis, ela vai buscar no meio dela, nos lugares que ela frequenta, aquelas pessoas que têm o mesmo estilo, né, de vida dela. Então, dificilmente ela vai te encontrar, ou mesmo que ela te encontre, ela vai querer ter algum relacionamento com você. Por que que a gente precisa olhar primeiro para a gente, trabalhar primeiro a gente, para que a gente possa vir encontrar a pessoa certa? Porque a pessoa certa, ela não vai se relacionar com a pessoa errada. Então, se eu estou sendo a pessoa errada, dificilmente a pessoa certa vai se encontrar comigo. E aí, né, volta lá toda essa questão que eu sempre comento aqui com vocês, que vocês precisam conhecer a outra pessoa. Vocês precisam, né, fazer uma triagem se é aquilo mesmo que vocês estão buscando. Então, quer encontrar uma pessoa de estilo saudável? Vou ter estilo saudável. Quer encontrar uma pessoa que tenha uma religião, que frequenta uma igreja? Vou me tornar essa pessoa também. Não quero me encontrar com uma pessoa que já tenha filhos. Então, possivelmente eu não frequento os mesmos lugares, porque uma pessoa que tem filho geralmente frequenta lugares que tem criança ou até mesmo, né, lugares que possa ser divertido para criança, né? Outra coisa que é importante a gente observar: eu estou trabalhando os pontos em mim, o que eu quero ver no outro. Então, se eu quero tudo
toda essa listinha que tem na minha mente sobre o meu relacionamento perfeito, né? Se é que existe um relacionamento perfeito, mas um relacionamento que seja saudável, um relacionamento que seja harmonioso. Então, eu trabalho em mim essa lista e aí possivelmente eu vou encontrar essa pessoa. Então, se eu vou buscar essa pessoa, eu me torno essa pessoa primeiro. Se eu quero ter uma pessoa que seja bem-sucedida, eu vou me tornar bem-sucedida primeiro. Porque possivelmente uma pessoa que é bem-sucedida, ela vai querer outra pessoa bem-sucedida ao lado dela. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu espero que tenha ficado muito claro que o que eu procuro no outro, eu preciso primeiro me tornar essa pessoa que eu estou buscando. Se você ainda tem dúvidas sobre esse tema, se você tem alguma sugestão, pode deixar aqui abaixo nos comentários, porque eu terei o maior prazer em responder todos vocês. Eu te espero no próximo vídeo.